Fala aí, jovem de boas! Aqui é o Caixinho e hoje vamos para mais um vídeo de Soft Tears, mano! E no vídeo de hoje é uma proposta diferente, vai ser uma playlist que eu vou estar alimentando ela aí, digamos que uma vez por semana. Eu vou estar mostrando para quem nunca fez, para quem nunca sabe, ainda não sabe como que é fazer uma missão lendária, uma missão de Atena ou uma missão da Fortuna de Atena. Então, se você não sabe como que são as missões lendárias, não sabe como é que faz, clica no gostei, se inscreve no canal e vem com caixa, mano. Bom, é o seguinte, galera, a missão ela começa aí dentro de todos os outposts, tem um tapetinho assim, ou você para de frente desse negocinho, esse negócio aqui é tipo uma escada, e você toca essa música. Só que isso aí só vai abrir se você for um pirata lendário. Para você ser pirata lendário, você tem que ter a sua reputação no nível 50 na companhia Acumuladores de Ouro, Ordem das Almas e Aliança Mercante. Depois que você tiver isso, você vai lá, fala com o estranho desconhecido, você consegue ganhar. Eu fiz um vídeo sobre isso, eu tenho os vídeos aqui nos cards que vão aparecer na tela final. Bom, feito isso, você já é pirata lendário, você vai ganhar canção lendária, não sei o que, não sei o que você consegue abrir as Fortunas de Atena, que é esse lugar aí que fica embaixo de todos os outposts. Depois que você consegue abrir, você vai virar ali e falar com esse senhor, que é o pirata lendário, e ele vai te dar as missões da Fortuna de Atena. Cada missão custa 250 e elas são missões muito grandes de fazer. Eu vou estar fazendo uma completa aqui, mostrando para vocês. Ela upa todas as companhias. Para você conseguir fazer, ou você tem que ser um pirata lendário, ou ó, esse é o momento que ele vota ali, que eu já tinha posto na mesa, e a gente votou. Olha quantas missões aparecem na Rádio das Missões. Tudo isso aí é uma missão lendária. O total da missão lendária são 9 missões que você vai fazer. São duas de cada companhia, totalizando 8 ali, né? E mais uma lendária. Como assim duas de cada companhia, duas de cada estilo de missão? Você vai pegar duas missões que você tem um mapa para desenterrar um tesouro. Duas missões onde você tem uma rota de entrega de aliança mercante. Duas missões onde você vai enfrentar as caveirinhas e duas missões onde você vai ter um enigma, um mistério, você vai ter que desenterrar lá, que é a missão do acumulador de ouro. A primeira coisa que a gente faz quando a gente é o pirata lendário e está fazendo essa missão de lendário, a gente vai pegar todas as missões e vai marcar no mapa aonde fica todos os destinos que você vai fazer. Pelo menos eu faço isso. A gente vai lá pegar e vai marcar todos os destinos que você vai fazer, que você vai ter que passar. Por quê? Porque com todos os destinos marcados já no mapa, quando você estiver fazendo a sua jornada, você não vai fazer e voltar para os postos, fazer e voltar para os postos. Você vai fazendo. Tem gente até que faz tudo e só no final volta no posto. Eu acho um pouco arriscado. Eu faço a metade vendo, faço mais a metade e vendo. Então a gente vai marcar. Porque em algumas circunstâncias você vai estar passando próximo de algum local onde tem missão. Em algumas ilhas vai ter duas missões, pode isso acontecer. Nessas ilhas que tem duas missões, eu faço duas marcas, como eu fiz ali em cima que vocês viram. Então, ela está bem distribuída em toda essa região. A região que eu peguei para fazer foi a região ali de Devil's Draw, que a galera fala que é a missão lendária de fogo, né? Porque ela é meio vermelhada e tal. Então a gente vai começar a fazer nesse lado. A gente está ali em Ancient Island, a gente vai. Ancient Outpost, né? Daí a gente vai subir ali em N e vai descendo na direção sul, fazendo cada missão de acordo com a sua proximidade. Essa missão, esse vídeo todo completo, ele demorou 2 horas e 40 para a gente conseguir cumprir ela toda. E é claro que eu vou editar e vão ser episódios para você, cada semana estar tá assistindo episódio e tá vendo essa jornada. E esse vídeo, ele é um vídeo baseado não só em dicas que eu tá passando, mas com foco na gameplay. Algumas pessoas já falaram: poxa, Caixa, você quase não faz vídeo só na gameplay. Então eu decidi fazer uma série inteira de vídeos focado na gameplay. Bom, a gente chegou no nosso primeiro destino, que é Fisher Rest, eu acho que o nome é assim que se pronuncia, não sei como é que se pronuncia da maneira correta, mas nós chegamos no nosso primeiro destino. Nosso primeiro destino são duas missões que a gente vai fazer: essa daí, de caveira, e uma missão de aliança da Aliança Mercante.
Nas missões de Aliança Mercante, quando eu estou fazendo missões lendárias e quando muitas outras pessoas que são piratas lendários também fazem isso, a gente não entrega as missões de Aliança Mercante porque elas costumam ser muito distante do local. Então, só de você falar com o cara, pegar e jogar para o lado, você já vê que você já fez a missão. Vocês estão percebendo também que essa parte está um pouco acelerada, porque demorou um pouquinho. Se eu não tivesse que acelerar só esse trecho dessa gameplay contra as caveiras, o vídeo vai ficar com quase 20 minutos. Ficou com 17 minutos e pouco, quase 18 minutos. Então eu dei uma acelerada para a gente ganhar um dinamismo, mas não vai perder em qualidade de gameplay. Ele vai ficar de boa de qualquer forma. Então, para a primeira missão ali, só peguei e joguei as cartas no chão e já concluí a primeira missão. Agora eu estou procurando, nós estamos procurando, eu e minha tripulação ali, o Twig e o Felipe, que são os moderadores das páginas, todos os grupos de WhatsApp, grupos de Facebook, grupos de tudo. O Felipe e o Twig, eles são moderadores. Inclusive, eu vou dar um prêmio para quem assistiu isso até esse momento. Muitas pessoas me falava, poxa, Caixa, monta um outro grupo do WhatsApp, porque o primeiro grupo já lotou. E eu montei, o Felipe montou para mim, né? É o Felipe e o Twitch são os caras que montam os grupos e moderam para mim. E eles montaram um grupo no WhatsApp, aonde um segundo grupo do WhatsApp pra galera com o mesmo intuito, a galera se reunir e a galera jogar junto. Então, se você quiser entrar nesse novo grupo do WhatsApp, o link vai estar na descrição, no final da descrição. Por quê? Porque vai ser um prêmio para quem assiste os vídeos até metade, para quem assiste os vídeos até o final. Eu sempre vou falar sobre os links na descrição nos vídeos lá pela metade do vídeo. É uma espécie de bonificação para quem fica comigo até essa parte. Bom, as caveiras, caramba, como sempre, são muito chatas, cara. Então a gente tem que ficar ali. Eu vou mudar pro Bacamarte para conseguir dar um dano mais expressivo. Tudo bem que eu vou perder ali, tipo, a precisão nos danos das caveiras com pólvora, mas, cara, eu preciso fazer alguma coisa ali porque as caveiras estão chatas demais. Botar ali no cantinho, elas dão muito dano. E aí a gente bota um Bacamarte, dá um tiro bem colado na caveira. É um tiro só que você vai levar na caveira. E repare o seguinte, a missão de lendário, depois que você atinge a condecoração de lendário, tem uma série de outras condecorações que você pode pegar como lendário, que são venda 500 caveiras, venda 500 baús, entregue 500 caixas de aliança, mercante, por exemplo, né? Daí por isso que as missões de lendários estão sempre todas as companhias envolvidas, porque assim você vai conseguindo upando tudo junto. A missão de lendário é uma excelente missão para quem está começando a jogar, que para quem está querendo virar lendário, porque ela upa todas as condecorações. Então, por exemplo, eu e tu, que nós já somos piratas lendários, o Felipe não, porque ele ficou um pouco ausente do jogo e está retornando agora. Então, a gente está ali de certa forma fazendo uma missão que vai upar meu nível de Atena, o nível de Atena do Twig, e assim também vai estar tá upando o nível do Felipe, para ele poder estar tá subindo em todas as condecorações ali. Então, ajuda todo mundo ali, todo mundo fica feliz fazendo a missão. Cara, a coisa mais chata que tem de você fazer missão nessa hora é que em qualquer momento o vulcão pode entrar em erupção. Então vocês viram que na hora que a gente chegou, a gente não ancorou, a gente só levantou as velas. Quando você está jogando essa missão, nunca ancore, cara. Porque, ah, mas quando der o terremoto, o navio vai para longe. Eu sei que o navio, quando der terremoto, o navio vai para longe. Mas em compensação, se você tiver que voltar correndo da ilha para o navio, chegando no navio, você tem que levantar a âncora. Até você tirar, aí já caiu um monte de pedra vulcânica em cima do seu navio. E o seu navio já explodiu ali, né? Já afundou. Então, eu não recomendo você, em hipótese nenhuma, tá. Em hipótese nenhuma, tá ancorando nessa região. Quando você for parar perto de uma ilha, você não ancora, você vai lá e só levanta as velas e que o navio vai parar de velocidade, vai parar, vai perder velocidade aos pouquinhos e vai parar. Você está tentando juntar aí nas caveiras, né? Porque às vezes não tem como juntar. O Felipe tá com a pistola, por isso ele que explodiu aquela barril de pólvora ali. E a gente está tentando cumprir a missão, né? Lembrando que eu já dei a dica sobre as caveiras que são do objetivo, as caveiras que não são do objetivo. As que são do objetivo são as que tem algum pano, alguma coisa amarrada nela. As que essas totalmente brancas não são do objetivo. Tem uma coisa que eu não falei,
em um outro vídeo meu que foi o seguinte, não sei se vocês sabem, porque às vezes a pessoa fica, poxa, mas como que é difícil às vezes matar essas caveiras? Porque é o seguinte, a caveira, essa branca, ela vem de acordo com o nível da tripulação. Ah, como assim, Caixa? Quanto maior for o nível das pessoas que a tripulação está, mais forte vai ser as caveiras. Pô, Caixa, de onde que tu tirou isso? Isso está escrito no Patch Note. Você lembra que toda atualização que tem, eu leio o Patch Note completo junto com vocês? Tem uns dois Patch Notes atrás, ou um Patch Note atrás, que disse que a resistência física e a força da caveira, o dano que ela dá, o nível da caveira, ela varia de acordo com o nível da tripulação. Então, se você for pegar um cara que é bem iniciante, vai vir uma caveira que não é tão forte assim. Em contrapartida, se você for pegar uns caras que tem um nível lendário alto, é bem provável de você pegar umas caveiras bem mais fortes. E é o caso que está acontecendo aqui. Com o meu Felipe, a gente é lendário. Nós dois estamos no mesmo nível. A gente está na Atena 7. Então tá vindo muita caveira dessas aí, branquinhas, que às vezes elas morrem. Elas são mais resistentes às vezes do que as caveiras da missão, as caveiras do objetivo. E tem também o fator do geyser, cara. Eu acho que para mim, nessa área aí, o pior é o geyser, cara. Eu sei que o vulcão é chato, eu sei que a caveira com pólvora é chata, mas o geyser, cara. O geyser toda hora te joga para cima. A vantagem do geyser é você usar ele ao seu favor. Então, por exemplo, se está vindo uma horda de caveiras ali, começou a tremer, começou a jogar muita água para cima, você vai se esquivando em redor do geyser para ele jogar água e a caveira passar por cima da água. Se a caveira passar por cima da água na hora que ele estiver jogando água, ela vai explodir a caveira e aí você tira vantagem nessa situação. As caveiras extremamente distraídas ali, ó. Que eu gosto do Bacamarte para algumas situações, porque você evapora a caveira. Né? Ó, essa aí, se eu não me engano, é a última horda de caveiras, que são as caveiras douradinhas, que só é a última as caveiras que falta para a gente concluir essa parte da missão. Lembrando que a gente só tem a missão de Atena concluída com sucesso quando você finaliza a missão. O nível de Atena, ele só sobe quando você pega um baú de Atena e vende ele lá para o estranho desconhecido. E como que o baú de Atena aparece? Ele só aparece depois que você faz essas últimas oito missões, esse radial de missões completas, vai aparecer uma última missão para você fazer. E nessa missão vai ser desenterrar o baú de Atena. Daí você pega, vende ele lá e aí sim o teu nível de Atena sobe. Estamos indo lá vender. Vender não. Nesse momento, já é o momento que eu estou ali, a gente chegou no navio, já estou organizando essa parte do navio para a gente partir ali, terminando de pegar o loot das últimas caveiras, para a gente zarpar e ir para a próxima ilha. Essa foi a nossa primeira parada. E aí, vocês gostaram desse tipo de vídeo, que é uma gameplay comentada? Prometo que nos próximos vídeos eu também vou tentar passar algumas dicas na minha gameplay comentada, sobre o controle do navio, sobre o que que eu penso na hora que eu estou controlando o navio, sobre como que é o desenrolar ali do navio e no meio das viagens. Então, espero que vocês tenham gostado. Dá o feedback aí, fala se vocês curtiram ou não esse tipo já baseado de vídeo baseado em gameplay. E se você gostou desse vídeo e quiser ver mais vídeos como esse, clique em uma das playlists que aparecerão na tela final. Obrigado por ter sido, valeu, falou e até a próxima!